comprar ingredientes. A gente, porque eu acho que ela comprou aqui, por isso que tá. Aí eu vou pegar um tubão desse de cola. Tá quanto? Agora você tem. A Bel já pegou o mais barato. É, ela. Quanto tá essa espuma de barbear? Será que tá baratinho? Eu acho que tá, vou pegar. Também vou pegar esse. Você vai comprar espuma pra cada um. Gente, eu vou pegar esse também. Esse é mais simples, ó. Então fecha. Fala. Então, Que agora slime você vai fazer mesmo, eu Grazi? vou fazer uma big slime. Mas por quê que você falou que quer fazer? Uma gigantesca slime. Você falou que ia fazer de telepatia? É, só que, gente... Eu vou gastar Voltamos, pessoal, nós estamos em casa. E agora que ela falou que a gente podia fazer tipo telepatia. E então... Pessoal, a gente abaixar, porque senão eu ia conseguir ver ali, né, Gra? E... Ai, eu tô fazendo a misturinha pra ela. Ela vai colocar os corantes aqui. Porque eu comprei a misturinha e ela comprou os corantes. Não, também poderia ser vontade, né? Mas, você tem que gente, eu vou pedir sentar. pra ajuda da produção? produção. Ah, e aquele barulho de violão meu pai tá cantando, gente, não estranho. A gente vai ter que dar uma pausa porque pra colocar esse corante, porque esse Cadê a corante... tinta? Só que a gente tem um pequenininho, né? Você percebeu uma tinta? Ai, vamos. Então, gente, eu vou fazer a misturinha dela. Por que você não começa a sua também? É a misturinha, mãe, pra ela. Vou abrir isso daqui. Agora tem que Como sempre, eu misturar. tinha mostrado, né? Não era de esperar isso. Tá? Vou colocar mais água barricada. Facinho de abrir esse daqui. Senta, Bel. Agora tem que mexer, gente. Pessoal, por mais que pareça que eu tô vendo, não dá pra ver de verdade. É melhor eu mexer com essa tampa, gente, porque foi feita pra esse potinho. É melhor, não é? Nossa, esse potinho era novo também, Graziele. Você não falou nada. Grazi, Bel, na sua parte sem olhar. Não, você já tá vazando tudo aí. Tá vendo? Grazi, E a gente vai começar a telepatia. A cola a gente não precisa fazer telepatia porque a cola é igual. Só a minha que é maior, que eu comprei maior, vocês viram, viu? E só pra isso aqui a gente tem que fazer telepatia. tá. Agora a gente já vai Pro começar. corante também. Então, sem fazer mesmo, né? É. Vai, vamos? Vamos. Tô ansiosa, gente. Temos até fundo musical hoje. Já vai Nossa, que é isso? Nem vou falar nada que eu não posso falar. Tá bom. Gente, tá lindo! Eu aposto que a Grazi colocou um monte. Eu aposto que a Bel colocou um pouquinho, como sempre. Eu não falo nada. É, gente, a produção não vai. Vamos. Tá, eu tô... Cheira essa cola, gente, é horrível o cheiro dela. Vixe, Maria. Agora é Vai, gente, a procede. parte da cola, Calma aí. glitter. Calma, vai. Aqui, coloca a mão. Coloca a mão onde? Não, Aqui, deixa no coloca... olhinho. Não, coloca a mão aqui assim agora. Vai. Faz a telepatia comigo. Eu tô fazendo. Elas estão fazendo telepatia. Já. Eu já sei. Ah, eu não sei. Calma, é glitter? Aquela glitter? É. Ah, Não pode falar. não, essa é a ordem que a gente fala. Ah, deixa eu ver a ordem que a Grazi usou. Ai, quer ver que é diferente? Isso é telepatia, né? É. Tinha que ser a mesma cola. Aham. Não fala, a gente fala só no final. Aham. Gente, eu acho que já vai dar cor isso daqui. Eu vou colocar tudo mesmo. Não, não coloca tudo não. Deixa o quarto, você vai fazer mais. Tá bom, Graziele. Grazi. É um exagero, é muita coisa. Tá bom. Ai, Você é uma exagerada. Gente, dá vontade de ver, né? Dá muita. Quem já fez vídeo de telepatia, coloca aqui embaixo. Ou vídeo não, ou pode ser só lá em casa. Só lá em casa. Nossa, Ou pode ter sido só você quis fazer mesmo sem fazer o vídeo. É. Ai, gente, olha Gente, eu vou que lindo!
O meu dá pra ver. Não, acho que tá igual. Não, tá diferente. E aí, tá igual, tá Gente, tá diferente? bem legal. Eu sei porque eu tô vendo. É, né? E eles também, né, mãe? Ah, agora eu sei. É que uma vez eu assisti um vídeo da Chiquitinha. Nossa, gente. Depois eu vou Eu assistir achei o que não vídeo. dava vontade de ver nenhuma, né? Tá, vai. Agora Aí. coloca a mão aqui. O glitter. Coloca a mão. Agora esses aqui, gente. Eu A não sei mão é pra fazer a telepatia. Calma, agora é a tinta? Não, o glitter. É a tinta. Tá. Acho que. Não, tá mais pra baixo, né? Não, tá aqui. Tá, já sei. 1, 2, 3 e valendo. Ah. Beleza. Grazi. Coloquei bem pouquinho pra ver A quanto. Grazi, Ai, pra quer ver? vocês Ai, verem tá que diferente, telepatia funciona ou não funciona? Vamos ver. Acho que não tá igual, mas tá. Acabou caindo tudo do patinho. Olha a né? telepatia dela. Coloquei mesmo, gente. Você viu que telepatia é um negócio que funciona, né? Ah, funciona tanto que Funciona. dá tudo diferente, eu acho. que é muita coisa. Gente, tá linda essa cor. Ai, tá Nossa, maravilhoso. esse cheiro horrível. Meu pai. Ô, mãe, você pode... Calma aí. Ó, tá ficando roxo. Mas o que que cheira? Esse corante? Não, você não pode vir pra cá. Você quer o Eu quê? esqueci. Quer mais? Olha aqui, vai mexendo. Abaixa, não vai até lá em cima, senão vai ver a cor do céu. Se minha irmã ver, eu consegui fazer esse daqui, ó. Porque, né, se tivesse diferente, eu acho que tá diferente. Não. Pode Vocês colocar acham? cores, Qual a por opinião exemplo? de vocês? Vocês acham que tá igual ou tá diferente? Aí eu sei, diferente. Diferente? Vocês acham que vocês não pegaram as mesmas cores? Sim. Mas não era telepatia? Não tinha que ser igual? Sim, só que a gente tem que acertar. Ai, tá tudo diferente. Acho que eu amei. Eu acho que eu errei. Vai, agora o Tchan. brilho. Vai, Graça, brilho. Tchan, tchan. Eu já coloquei Eu a tava mão. olhando do lado, mas só dá pra ver isso daqui, ó. Só do branco. Põe a mão aí, Grazi. Põe a mão. Eu já coloquei. Ah, já, mas coloca mais pra cá. Já. Já sei. Telepatia. Ela disse que ela tinha balançado, só que por sorte eu não vi. Ai, que susto, deve cair. Esse, gente. Ah. Esse. Qual? Ah, pessoal, a minha lantejola... Ai, vai estragar. Vai estragar. Tem que A ser minha- pozinho. Se vocês usarem esses negócios de lantejola, estrelinha e tudo mais, Não estraga, não. Não estraga vai não. estragar o slime. Vai estragar. Põe um pouquinho no final. Ai, mas é teimosa até as horas. Já era. Estragou. Mãe, a gente... Ó, a lantejola, se ela tivesse colocado a lantejola... Olha, acho que a telepatia funciona mais quando vocês põem a mão de um lado pra mão do outro, assim, ó. Mãe, esse eu já revelou. Não vale. Nossa, acho que não vai dar certo. Isso aí só vai estragar o slime. Que dó. Eu vou colocar mais, Tão gente. bonito que olha eles iam isso. ficar. Olha lá, exagerada. Chega, Graziele. Mas eu amo essas estrelinhas do slime, mãe. Fica muito... Que estrelinha, Grazi? A estrelinha não, esqueci, ó, lantejola. Grazi, que lantejola. Não Que podia falar, lantejola, pessoa. estrelinha. Não é Que Ai, não estrelinha, podia falar. lantejola. Ai, meu Deus, Grazi. Estragou? Gente, mas é... Não vai espuma de barbear, não? Calma, a gente tem que mexer Gente, eu vou bem. colocar Vou um colocar de barbear agora. Calma, Grazi. O próximo a gente vai fazer de roleta. É, melhor, né? É legal. Agora a gente só tem que pegar uma roleta no celular, né? Ou... Vou rolar no celular. Eu Gente, aí? tava pensando eu coloco a espuma. Calma. Eu vou colocar. Vai? Não sai? Só falta muito. Tá bom, Graziele. Mel, sai espuma mesmo. no armarinho, o Fernando tá barata. É, eu achei que não ia dar certo porque tá muito barato. Ah, entendi. Ela já tá aqui. Pronto, gente. Não, acabou. Eu acho que eu exagerei na espuma. Se eu exagerar, eu vou colocar mais cala, né? Não, já tem muita aí. Gente, ó, o corante vai ficar mais claro. Ai, eu esqueci. Agora, vocês acham que a cor de vocês tá igual? Sim ou não? Calma aí, não acabou. Acabou. Não, tô Acabou tô não, perguntando. mãe. Falta o negócio. Faltou o ativador. Aí vocês acham que tá igual ou não? Não. Acho que não tá nada igual. Porque eu acho que eu pensei em colocar um, só que ela vai lá e pensa em colocar outro. Só Vou um. usar um pouquinho que já tá 10 minutos de vídeo. Vou mostrar o resultado final. Pode misturar os dois corantes? Não, tá louca?
É que eu acho que a Miss vai fique fluff. Acho que ela já não vai ficar fluff, né? Aí eu ia colocar mais coisa. Pontos e eu pauso só pra ver como que tá. O da Graça é esse ponto. E o da Bel tá Gente, eu tenho certeza, a gente errou Ativador. nas coisas. A gente errou nas coisas, a gente errou em tudo. A gente vai colocar o ativador. É, calma. Pode? Vou mexer Pode. mais um pouquinho, porque eu coloquei muita espuma, né? Então eu tive que... Nossa, que exagero, meu pai. O que você esperava da Grazi, mãe? Você sabe como Muito é exagerada. Pôs o ativador. A Bel tá pondo dela. Eu vou me sujar um pouquinho. Só um pouquinho. Aonde? Obrigada, mamãe. Gente, olha. Tá ficando assim, ó. Existe mais água barricada, mãe. Aqui, no pote. No pote. Tem bastante aí no pote. Da Bel. Ah, minha mãe me deu bicarbonato de sódio, né, mãe? Porque eu precisava. Eu te dei água barricada. Você E quer o bicarbonato de sódio. bicarbonato? Aqui Tá comigo já. Olha a telepatia, como funciona, hein? As cores Funciona. idênticas. Funciona tanto, né? Irmãs que eu- gêmeas. Funciona tanto que as Uhul. cores não estão idênticas. É, a gente tem certeza que a cor não tá idêntica. Porque... O que vocês acham que ficou Calma. idêntico? Nada. Eu acho que ficou Só cola glitter, idêntico na verdade. a cola. A cola glitter que vocês usaram no começo? Não, acho que colocou a cola... É, só Ou cola. foi aquelas pedrinhas? Aquelas pedrinhas e a cola. Gente, tá dando certo. Aí a gente comprou a tinta errada. A gente quis pegar mais assim. Na verdade, eu quis pegar É, mais pegou assim. essa tinta de roupa. Sim, mas pelo menos deu certo. A gente ficou lindo. Ou lindo, Grazi, né? cuidado com a Faz. roupa, hein? Essa blusa branca vai mudar a cor, hein? Aquela... É branca a blusa dela? É. Sério? Esqueci. Vou pausar só pra mudar o... mostrar. Vou tirar, Agora posso tirar? nós não, ainda não. Nós vamos mostrar o ponto. Vai faltar da massinha ponta. pula-pula. Pra quê? Pra deixar bom. Mas eu não vou colocar nessa. eu vou Não vai colocar mesmo nessa daí, não. Ah, tá bom. Na próxima. Então eu vou tirar, fechem os olhos que eu vou tirar. Fechem os olhos, os olhos fechados. Olho fechado. Não abre, não abre, não abre. Não abre. Você tirou? Vai mais perto da sua irmã, mais pra esquerda, Isabelle. Mais pra lá, dá um passo pra esquerda. Mais... Não, Bel, pra direita, quer dizer. Pra sua direita, que é pra... Mais, Bel, mais do ladinho. Agora, podem abrir. Tchau! Olha como a telepatia funciona. Tudo errado. Mostra Não foi as tudo cores. errado. Idênticas, olha. Qual cola glitter você usou? Eu usei azul. Ah, sabe Não o quê? bateu, só bateu as estrelinhas. Ai, gente. E a maioria dos vídeos é tipo tudo igual, né? Olha, gente. É que a mão, eu Mesma sei qual foi o coisa. problema. Vocês não colocaram a mão, só a mão da estrelinha que vocês colocaram uma certa pra outra. Ou a telepatia não funciona. Eu vou fazer... Não vai Então vamos encerrar esse. Bikini Pops. Depois o próximo. Gente, vai ter o Bikini Pops. Então encerra este. Então, Tá fluffy? gente, Fluffy, sei lá. Deixa eu ver. Não deu tão certo assim, mas eu gostei. Gente, eu vou fazer outra. Deixa eu ver. Posso fazer outra? Mas a Depois que Grazi acabar tá o melhor. vídeo. É, não tá grudando na mão, pelo menos. Nossa, ficou uma estrelinha no meu dedo, ó. Então vamos encerrar? Então, pessoal, foi isso. Espero que vocês tenham gostado.